Pense numa coisa que pode roubar a sua alegria. Cara, é às vezes assim, né? Tem gente que é carrancudo por natureza, né? É difícil você arrancar um sorriso. Eu defino assim, algumas pessoas, você, a pessoa tá sempre sisuda, sempre séria. Você às vezes brinca, o máximo que ela faz é aquela, uma boquinha assim, sabe? Aqui é uma boquinha, a pessoa não tem um sorriso fácil e tal. E às vezes isso acaba detonando um monte de coisa, né? Porque a alegria ajuda você a levar a vida de uma maneira mais suave, né? É muito mais suave quando você consegue, com alegria, encontrar bom humor, brincar, ter uma situação. Isso vai ajudar você, inclusive, a manter a esperança. Ô, cara, esperança é algo que a gente não pode perder em hipótese alguma. Eu sei que o mundo tá de cabeça para baixo, mas a gente tem que ter esperança. A esperança de que o presidente da Rússia vai falar assim, ah, quer saber, parei, né? Ou então, por exemplo, a gente já tá sabendo aí que de repente a gente vai parar de usar máscara, eu soube hoje. Então tudo isso vai acontecer. E Romanos 12:12 diz que a esperança que vocês têm os mantenham alegres, né? Então aguentem com paciência os sofrimentos e orem sempre. Então o segredo é esse, galera. Quando a gente tem esperança de que Deus pode reverter a situação, a gente não perde a alegria e a gente consegue se manter firme diante das coisas, com paciência e sofrimento, entendendo que isso tudo é momentâneo. Mantenha acesa a chama da esperança, porque Deus tem um propósito para a sua vida. E ó, você não está sozinho, Ele está contigo. Que Deus abençoe muito a sua vida. Esperança é a palavra do dia.